Olá pessoal, sejam bem-vindos ao último tema da unidade 5, armazenando informações. Esse é o tema 28, ética no armazenamento de informações. Cuidado, por mais que eu tenha um Google Drive, por mais que eu tenha um pendrive, um CD, eu não posso ficar armazenando informações de qualquer jeito. Então, orienta o aluno a não armazenar essas informações de qualquer forma, de qualquer jeito, tá? E tem um texto falando sobre lei geral de proteção de dados, né, que é uma lei que é a 13.709 de 2018, que fala sobre a questão do armazenamento de informações, né, dados sensíveis, e aí eu vou comentar sobre o TALI e o TCLE. E eu desenvolvi com os alunos nesse capítulo o quê? A importância da reflexão, se o aluno realmente ele vai precisar, ao desenvolver a pesquisa, de pegar informações, né, com entrevistados. E a importância de não pegar informações sensíveis ou informações pessoais. Eu já falei para vocês o que é isso, né? Informações pessoais, RG, CPF, informações sensíveis. Sensíveis são opinião partidária, opinião política, religiosa, qualquer coisa que pode gerar uma certa discriminação. Então eu deixo bem claro sobre isso. E caso precise desenvolver qualquer pesquisa, né, passe pelo Comitê de Ética. Eu deixo para vocês, como sempre, um vídeo e um texto para que você possa analisar, possa se aprofundar na leitura desse trabalho e desenvolver com os alunos uma autorreflexão sobre os textos aqui abordados neste tema, tá certo? Então, esses temas, praticamente daqui para o final, vão se tornar textos mais teóricos, né? Atividades mais práticas e mais reflexivas, e quem vai desenvolver isso é você, cara educador, em sala de aula. Não tem para onde correr, vai ser você orientar os alunos. Veja que agora os vídeos estão se tornando mais curtos, né? Eu só debato mais com vocês, mas a autonomia do discente ela vai ser maior, né? Ele vai cada vez mais deixando, né, de lado o professor enquanto aquela pessoa que vai trazer conhecimento, e o professor vai se tornar, né, o professor bibliotecário vai se tornar um coadjuvante no conhecimento, ou seja, o aluno de forma autônoma, ele vai construindo o seu próprio conhecimento. Então, nessa altura do campeonato, ou seja, nesse patamar do trabalho, o aluno já tem que estar buscando informação, analisando informação, sabendo como armazenar essas informações, né? E no futuro, quando a gente chegar lá para o final, como utilizar e como compartilhar essas informações, tá certo? Que serão as próximas unidades, a 6, utilizando informações, e a 7, compartilhando informações, tá ok? A gente se encontra nas próximas unidades, nos próximos temas, e não esqueçam sempre de entrar em contato, caso você precise, caso necessite, entrar em contato pelo e-mail prof.mrm@live.com, tá certo? Até mais, até a próxima unidade, tchau, tchau!